Duas seleções espetaculares em campo. Que jogo! É dia de... Pra você ligado na EA Sports, chegou o grande dia, chegou a grande hora. Estádio fervendo, essa eletricidade toda diferente, tensão no ar. Seleções prontas para a grande final. Eu sou Gustavo Villani e tenho o Caio Ribeiro para os comentários. Chegou o dia! Antes da bola rolar, Caio, quero te ouvir. Imagina o nervosismo, Villani. Qualquer erro pode custar o título. Você tem que ter muita concentração do início ao fim. Vamos ver qual seleção vai lidar melhor com essa pressão. Vamos trazer as escalações, tá na tela. No gol, Pickford. Stones entra com Tomori na defesa. E o furacão Harry Kane fecha a escalação no ataque. Do outro lado, time também escalado prontinho. Daqui a pouco a bola rola. O esquema é o 4-3-3. Só três jogadores no meio campo, dois pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão pra cima, Villani, vão pra ganhar. Vida dura pra marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir pro fundo, como cortar pro meio e bater no gol. Apita o árbitro, ele toca na bola, começa o jogo a partir de agora, vamos nessa. E que eles entrem ligados, a fim de jogo. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. Elas perdem a bola. Eles vão ganhando o campo no ataque. Pro gol, Neves! Bem no lance, pega o goleiro. Atenção, escanteio na área. Afastou mal, cruzamento, a bola ainda tá viva. Corta a zaga, o ataque era bom. Bellingham. Bola com Saka. Carrinho perigoso, sem falta na área. Lá vem ele, tem muito espaço pela ponta. Foi pro Cup Miners. Bola para fora. Arremesso marcado. Carregando, dá pra tocar. Bate pro gol. Gol! Pra abrir o placar, Caio Ribeiro na grande decisão. E tomara que seja o primeiro de muitos gols. Tem tempo pra isso. Eu confirmo, placar 1-0. Opa, dividida não foi legal, a arbitragem pega a falta. Rice. Agora com Bellingham. Bola pro Rashford. Boa chance, pra empatar. Passa pertinho, que perigo, que bomba.
recuperou no ataque. Bateu, olha o gol. Olha só a defesa dele. Saca a cobra, escanteio. Se estica o goleiro e salva. Mandou a cabeçada tranquilo para o goleiro. O cabeceio não foi bom, facilitou um pouco a vida do goleirão. Marcação forte no meio para recuperar direitinho. Foden. Recebe Bellingham. A rapaziada toca de lado, busca o espaço, tentando empatar o jogo. Mas o que parecia bom fica ruim, eles perdem a posse da bola. Atento no lance, intercepta e mata o ataque. Vai puxando o ataque. Perde a bola. O ataque tinha potencial. Que chance para empatar. Eletrizante, Caio. O jogo promete, Vilani. Os dois times vão com tudo pra cima. 1-1 no placar, jogo aberto. Arbitragem confirma. Mais um minuto de jogo. Bateu pro gol. Na trave, voltou. E o lance terminou sem perigo. Trilão. Arbitragem apita, autoriza 45 minutos finais por aqui. Foi para o Cup Miners. Recuperação, tem a posse. Agora com Bellingham. Para fazer e desempatar. Gol! Importantíssimo, que vai garantindo a vitória, o título da Copa. Que hora boa para pular à frente do placar. Agora é se segurar lá atrás para garantir o título. 2-1 no placar e a bola volta a rolar. Esconde a bola, protege. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Alexander Arnold saca com a bola. Toca uma bola com paciência, calma, precisão, parece até videogame. Perde a bola na dividida. Boa progressão no ataque. Falta! Tô de olho na arbitragem para a cor do cartão. Sobe o cartão amarelo. Cabia o vermelho, Caio. Caio Ribeiro dali é meio gol. E ele bateu bem, passou raspando. O goleiro não ia chegar nessa bola, Vilani. Rice. Foden recebe o passe. Bola alta, é pro Rashford. Bola pro Rashford. Cruzamento no segundo pau. Afasta mal, tem jogo ainda. Nas mãos do goleiro.
Sai a bola, é só arremesso. Substituição para oxigenar o time. Saca. Houve a falta, o árbitro, no entanto, dá vantagem. Tem opção de passe. Foden com ela. Harry Kane, dá pra fazer. Travou na finalização. Steven Bergwijn. Tem espaço, pode armar o contra-ataque. Desce o contra-ataque, a defesa tá... Defendeu, a bola tá viva. Defesaça, pegou, largou, pega de novo, sem rebote. Defesa em dois tempos, Caio. Tá salvando o time, principalmente na primeira bola. Que defesaça. Chega bem pra roubar. Depay. Descendo para o ataque, jogo no final, busca um empate. Perde a bola, o ataque tinha potencial. Foden. E botou para correr. Eu esperava mais, estava de pé, mas não deu em nada. Decidiram usar o banco. Tem substituição vindo aí. Vem a batida do escanteio na área. Atenção, olha o gol! Gol! No finalzinho, um empate para renovar a esperança na reta final do jogo. Que decisão, Caio! Gol providencial, Vilani. O tempo tá acabando. Tá tudo igual. Pode ser a última chance de vencer. Olha só, mais um ataque. E eles perdem a bola no ataque. Apita o árbitro, fim de jogo. Se segura, a segurança começa a prorrogação. Agora é superação, Vilani. Não tem espaço para o cansaço, não. No limite, mantém em jogo, pode levar perigo. Olha a estatística aí na tela, Vilani. Uma porcentagem de posse de bola muito equilibrada para os dois lados. E o melhor é que não está sendo um jogo só de marcação, não. Está todo mundo buscando o gol, querendo desempatar a partida. Foi bem, intercepta o passe, acaba com o ataque. Pode sair o contra-ataque, olha só. Harry Kane. Na bola, bote preciso na área. Foden com ela. Bom corte. Eles vinham com o perigo. De Jong. Que metida de bola. Quero ver. O time recuperou a bola e partiu em velocidade para o contra-ataque. E cara a cara bateu com categoria. Bonito gol. Vamos para o jogo. Tem mais bola para rolar. Fim de partida dramática.
e a arbitragem apita. Segundo tempo da prorrogação, 15 minutos finais. Mount. Toca no Alexander Arnold. Bellingham. A bola gira pelo gramado de pé em pé. Eles tocam com paciência. Só que não. Não saem do lugar, bola perdida. Ótima enfiada de bola. Defendeu meu goleiro. Escanteio, vai ter pressão até o último instante pelo empate. Defesaça na cabeçada. Ô Caio. Defesa salvadora, porque a impressão é que essa bola ia entrar. Tava ligado para afastar o escanteio. O tempo não para, Cazuza dava a letra. Faltam 5 minutos na prorrogação. E o passe não chega, por pouco, é só arremesso. Mount. Arbitragem aponta, indica mais 1 minuto de acréscimo. Grande conquista, Vilani. Cada atleta hoje escreveu o seu nome na história do clube. Eram dois grandes times nessa decisão. E futebol! De um lado, muita alegria. De outro, muita tristeza. Não dá pra dizer, no entanto, Caio, que o título não tá em boas mãos, amigo. É isso, Vilani. Jogaram muita bola e mereceram ficar com o troféu. É chegado o momento de muita euforia. Jogadores vão se cumprimentando, vão se reunindo no grande palco para todos os fotógrafos do planeta registrarem a chegada de cada um. É o momento em que os jogadores se cumprimentam, colocam para fora todo o sofrimento de toda uma caminhada que chega ao grande dia com a tão desejada Copa do Mundo. Quero ver! Chegou a hora! Sobe, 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 Eurocopa! Papel picado, jogadores alegres, felizes, saltitantes, numa festa que não tem dia pra acabar. É pra eternidade, é pra sempre. Alegria estampada na cara de cada um desses atletas. Que chance para empatar! Gol! De empate! Tudo igual. Agora com Bellingham. Para fazer e desempatar! Gol! Importantíssimo que... Vem a batida do escanteio na área. Atenção, olha o gol! Gol! No final! Que metida de bola! Quero ver!